Yo, this? Carl, you look like a pirate. Yo, stop front. You know this gear is chill. Why are you talking like that? Yo, how you playing me, Prince? What? Yo, you dissing me? Come on, man, stop it! Vai receber aluguel quando consertar o ar. O que disse mesmo? Galton, tá na cara que isso quer dizer guerra. E com certeza nós vamos ganhar, tá bem, papai? Fazendo uma reuniãozinha. Isso não é ótimo? Aí, coroa, você furou o meu par. Me desculpe, meu filho. Eu tomo aqui $100. Você é melhor. Oi, Steph, o que tá fazendo aqui? Barulho da festa, vim ver se a Ashley está. Ela está na casa da tia Helen. Agora se manda. Acho que você não tem idade para essa festa. Senti que estamos com medo, ele ataca. Como se atreve a me desafiar? Olha aqui, papai. Yo, I'm asleep on the floor. Onda, cara. Nós temos que enfrentá-lo, primo. Se ele sentir que estamos com medo, ele ataca. Como se atreve a me desafiar? Olha aqui, papai. Ai, meu Deus. Aonde?